Hoje a gente vai fazer uma corrida com os nossos três veículos de controle remoto mais rápido. Temos a nossa motinho cabulosa que consegue andar a altíssimas velocidades e andar em linha reta graças a um giroscópio que ela tem embutido. Isso aqui é muito louco. Temos o carrinho de frame de bronze que consegue chegar a incríveis 80 km por hora. É difícil até de controlar essa besta de tão rápido que é. E temos o buguinho do MrBeast que é de longe o mais estável e mais resistente que a gente já testou. E para deixar essa corrida ainda mais legal, a gente vai ter três etapas. A primeira na grama baixa, a segunda no mato alto e a terceira na estradinha off-road. Então, para iniciar a nossa primeira etapa, estamos aqui no mato baixo, temos aqui os 20 metros rasos e uma rampa do outro lado. O carrinho que chegar primeiro do outro lado ganha, e se conseguir rampar, ganha o dobro dos pontos, ganha 2 pontos. Vamos lá, Ramon. Então, tipo, se o cara chegar em primeiro e não rampar e o segundo rampar, ele ganha. É. 3, 2, 1, vai! Olá! Aí, Dodô! Vamos lá, segundo round, mesmas regras, mata um pouco mais alto, distância um pouco maior. Vai, Ramon. 3, 2, 1, vai! Ô, Félix, que da... Eu ia acelerar pra rampar ali. Bom, a motinha levou na velocidade aqui no mato alto, como já era pra se esperar, mas não consegui pular. 2 a 2 pra mim pro Dodô e 1 pro Félix, mas vamos dar um pulo ali, Ramon. É agora! É agora! Bum! Ô, louco! Caraca, caiu em pé! Caiu em pé, maluco! Respeita! Vamos agora pro round final, estamos aqui na estradinha de terra, cheio de pedras. O buguinho do MrBeast foi desclassificado por falta de combustível. Dodô pegou um substituto? Você deu trembolona pro bug? 2, 1, vai! Ai, ai! Ai, caralho! Corre lá, irmão! Ah, você tá numa lesma! Nossa, o bagulho saiu desinvestado! Bom, Félix ganhou essa, tava 2 a 2 a 2, empatou. Bom, o empate foi técnico, mas coloca aí nos comentários qual vocês acham que ganhou.